Galera, eu tava aí assistindo um vídeo do Games Edu. Aí lá tinha um som de lobo. Aí eu pesquisei no YouTube som de lobo. Aí eu me deparei com isso aqui, velho. Com esse primeiro vídeo aqui, que, mano, eu nem acreditei quando eu vi. Só escuta aí. Quem joga Holocene e sabe o som do lobo vai entender do que eu tô falando. Vocês viram, gente? Mano, agora eu descobri. Será que é nesse vídeo que o The Immortal... Eu acho que o The Immortal pegou o rugido do lobo da Holocene com esse vídeo aqui, velho. Caraca, mano. Não, nem tô acreditando que eu descobri isso.